Olá, galerinha, tudo bem? Estamos aqui com mais um episódio da nossa série Deixando de Vacilar. E hoje a estrela é o G. Então vamos aprender a sair, a nos defender, a contra-atacar algumas das principais táticas do G. Ok? Hoje eu vou usar como personagem para exemplificar essas punições o Ryu em homenagem a Simone, né? A Sekou Ai Desune. Será que eu falei correto? Simone, streamer, parceira aí, que também tá fazendo coaching com a gente. Beleza? Vamos lá então. Sem mais delongas. Ela disse que tem problemas. Alguns problemas com o presidente do mundo. Vamos ver se algum desses problemas estão aqui nessa série de hoje. Vamos lá, vamos começar. Primeiro, o que eu vejo muita gente deixar passar são aqueles dash punches, né? Do G, tanto em cima quanto embaixo. Ó, vamos lá. Já gravei aqui as ações. Então deixa eu ligar esse aqui primeiro, ó. Esse aqui de cima. Esse de cima, não importa qual seja a força, média, fraca ou forte, ele é menos 4. Não é tão punível assim, não dá pra punir com golpe médio, por exemplo. Mas dá pra você punir com um golpe de até 4 frames. Então, quando ele fizer isso, vamos reagir rápido e punir com um golpe de 4 frames, como é o caso do chute fraco do Ryu. Inclusive, se ele fizer perto, dá até pra aumentar a punição. Né? Podendo. Ops, dropei ali o meu CA. A minha diagonal para trás não tá muito boa. Mas então, o em cima é menos 4, né? O embaixo é mais fácil de punir, porque ele é menos 6, se eu não me engano. Vamos conferir aqui. Ops, tem que defender embaixo, claro. Menos 8, ó. Melhor ainda. Então dá pra gente punir com. Acho que a banda do Ryu pune, né? Pune. Podemos punir com soco médio, agachado, né? Podemos punir se você tiver um golpe forte de até 8 frames, você pode usar também. No caso do Ryu, ele tem um gancho. Ó, o embaixo é bem mais fácil de punir, gente. A gente pode usar médios e até alguns fortes em determinados casos. Agora, o reto, ele é mais complicado de punir. A gente tem que usar um golpe fraco. Ok? A exceção são os golpes EX, tá? Porque ambos esses golpes têm versão EX, mas elas são mais fáceis de punir, inclusive. Tanto em cima quanto embaixo ficam menos 6. Então, em cima, que era só punível com um golpe fraco, agora a gente pode punir com um golpe médio. Se eu conseguir, né? Ó. Por exemplo, soco médio em pé, soco médio agachado. E o Ryu tem, né? E o agachado também é menos 6. Não, agachado com menos 8. Então, melhor ainda. Eu errei, atrasei muito, pronto. Podemos continuar punindo da mesma forma agachado. Ele continua a mesma coisa. Então, agachado menos 8 sempre. Normal EX. E o em cima menos 4. Né? É o mais difícil de punir o em cima normal. Que a gente tem que punir com um golpe fraco. Ok? Não vamos deixar isso passar, porque eu vejo muito G usando isso full screen e saindo ileso. Então, sim, vamos aprender a punir devidamente esses golpes. Tudo bem? Vamos para a próxima. Ah, sim, o G tem uma coisa muito irritante, que é o pulo dele em cross com a barrigada, né? É meio flutuante, é meio estranho, ele retrai um pouquinho a hurtbox, parece, né, com a barriga. Então a gente tem que aprender a lidar melhor com isso. Eu já gravei aqui uns pulos dele com barrigada, se não me engano. Essa barrigada aqui, ó. Se a gente erra o antiaéreo. Tá vendo? É meio chato. Às vezes a gente vai agarrar o G, ele pula e dá essa barrigada, né? Então vamos aprender a lidar melhor com essa barrigada. Vamos ver quais são os melhores antiaéreos para ela. Ó, no caso do Ryu, ele tem um antiaéreo bom de trás chute forte, que meio que cobre o cross.
essa barrigada. Mas tem que ser feito no ângulo certo, senão a gente vai errar também e vai levar o cross. Né? Viu? Eu recomendo que a gente pule para trás com o botão. Ó. Tá? No caso do Ryu, ele pode até dar um air-to-air com soco médio e Tatsu, pulando para trás. Vocês imaginam que o G vai realmente dar esse pulo com a barrigada. Tá? E uma outra recomendação, claro, dar o cross cut de P. Shoryuken invertido. Tá? Vocês podem fazer tanto em autocorrect quanto em cross cut. Né? Forma de execução não importa tanto assim, o importante é que vocês acertem. Então vou deixar um card aqui em cima, dois cards, o primeiro agora sobre autocorrect, para como fazer Shoryukens em autocorrect, e logo em seguida como fazer os DPs em crosscut, ok? As duas formas são válidas, tudo bem? Só pra gente aprender a lidar melhor com esse pulo, essa barrigada do G que é bem chata, né? E quando ele tem V-Trigger, ele já emenda no V-Trigger, cancela, dá bastante dano, joga a gente pro canto. E nem é tão fácil assim de lidar com ela, tá? Ah, uma outra coisa também que eu noto, muita gente deixa passar, é o suco forte dele cancelado em magia. Magia forte, suco forte cancelado em magia forte. Tanto no nível 1 quanto no nível 2. Isso aqui, ó. Tá vendo? Se ele fizer isso a queima-roupa, vamos ver se a gente consegue punir. Ele fica só menos 4. Não dá pra punir. No caso do Ryu, não. Talvez a Sakura consiga. Ele fica meio safe, né? Em geral, o G não vai fazer nessa distância. Vai fazer mais ou menos assim, né? De longe. Tá? Mas tem um gap aqui. A gente pode, por exemplo, pular. Deixa eu fazer um pouco de longe. Deixa eu fazer um pouco de longe. Ah, ele deu um gancho. Tá. Vou ver se ele consegue. Não, não dá pra pular, porque a magia realmente interrompe. Mas tem um gap, a gente pode interromper com um golpe de até 3 frames. Ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Se ele fizer de colado, ó, interrompa, tá? Não é difícil interromper. Tem que ser de Mas no entanto você tem que ter um golpe de 3 frames, porque o 4 já, você já dá trade. Se você tiver um golpe invencível, também pode fazer. Caso você pode fazer até um shot forte que tem invencibilidade no terceiro frame. Ok? Então se ele fizer isso de pertinho. No caso aqui nem precisa ser tão de pertinho assim. Ó, você tá de longe no caso do Shoryuken. Tá? Viu? Shoryuken tem invencibilidade no terceiro frame, então sempre vai pegar. Mais uma vez, fazendo a máxima distância para ver se pega. Ops, errei. Vamos ver agora com o soco parado. Também pega, então de boa. Então, soco forte, cancelado em magia fraca. Perdão, soco forte cancelado em magia fraca, tanto em pé quanto agachado. Tem uma lacuna ali que você pode colocar um golpe de 3 frames. Inclusive o Shoryukens, que tem invencibilidade no terceiro frame. Nekali, tem Ken, tem Ryu, Kage... Ou então você tem invencibilidade no primeiro frame, você pode fazer, ok? A única exceção é quando ele está no V-Trigger. Quando ele está no V-Trigger, ou no level 3, a magia dele já fica... Não, esse aqui não, eu não gravei. A magia dele já vira True Block String. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Tá, aí você não precisa se preocupar, né? Porque é só defender o primeiro hit. Não tem como. Não tem lacuna no meio, então. Não dá pra contestar, porque seu botão nem vai sair, tá? Não precisa se preocupar com isso.
Mas se ele fizer com. Tiver no nível 1 ou no nível 2 de presidencialidade, corte um golpe de até 3 frames ou invencível no terceiro frame. Ok? Vamos para a próxima. Ah, sim, quando ele faz a. Uma das principais, se não for a principal frame trap do G. É. Deixa eu ver o que temos aqui gravado. Ah, tá, acho que aqui eu quis mostrar justamente isso. Ó, no nível 1 ainda dá pra punir, tá vendo? No nível 2, perdão. Só do nível 3 que realmente não tem lacuna nenhuma. Era isso que eu queria mostrar. Tá, mas seguindo adiante. Ó, essa aqui é a principal frame trap do G, né? Soco fraco em pé, soco fraco agachado. Não, soco fraco em pé, soco médio em pé, soco fraco agachado. Tá? Se você, né, ler, entender que ele, depois do soco fraco ele vai pro soco médio pra frame trap, você pode dar um backdash. Ó, que você vai se recuperar. No ar, aí vai dar uma cambalhota no ar, vai ficar livre do próximo hit. Mas tem que ser bem rápido, né? Depois do soco fraco defendido. Eu não consegui até agora, mas vou conseguir. Ok, ainda não. Ó, viu? E aí você ainda consegue ficar. Se ele por acaso apertar o soco médio agachado, que seria o complemento da trap dele, você ainda consegue punir. Ó, por exemplo, com o soco médio de Hadouken. Ok? Então, um backdash depois do soco fraco costuma ser uma boa pedida. Se ele der um command throw, ele vai whiffar, então você consegue punir perfeitamente. Se ele der frame trap com soco médio, você se recupera no ar, leva um daninho ali, mas vale a pena. E se ele continuar a pressão com o soco médio agachado, vai pegar no vento, você ainda consegue puni-lo. Por isso. Ok? Ah, tem uma tática também muito comum dos Gs de fazer, ó. Uma espécie é uma espécie de frame trap, né? Mas assim, ele se aproveita do pushback, do frente soco forte. Ou mesmo do wheel kick, que é aquele chute giratório dele. Aí, se você tenta punir com um golpe lento ou atrasa, ele vai lá dar um chute fraco e cancela nesse chore. Né? Isso pega muita gente. Ó, tentar punir. Foi mais rápido, tenta dar um dash. Ele vai lá e pune. É um tipo de whiff punish ensaiado, digamos assim. Então, o que é bom fazer nesses casos? Primeiro é. Vê que depois do frente soco forte, ele tá menos 4, cara. Tá bem negativo. E depois ele emenda um chute fraco, que é 5 frames de startup. Né? Até conferir aqui a minha frame data, mas eu tenho quase certeza que é 5 frames de startup. É isso mesmo. Então no total, o chute fraco dele vai acabar saindo só no nono frame. Então assim, qualquer golpe que a gente coloque ali, de 9 frames, a gente consegue dar counter nele. Tentar o chute forte. No chute forte não consigo, que é mais lento. Agora, se eu fizer o soco forte, ele leva crash counter, tá vendo? O meu soco forte sai em 8 frames, se não me engano, né? Deixa eu ver aqui. 8 frames. Então sai antes do 9 e ele leva crash counter por tentar isso. Mesma coisa se eu fizer a minha rasteira, que sai em 8 frames também. Ó, ele vai se dar bem mal, ó. Vai crash counter. Então, se você já observe que o G costuma fazer essa trap, dá um golpe de preferência forte de até 9 frames se você tiver, tá bom? Que pegue longe, que tenha um bom alcance, como a própria rasteira do Ryu ou soco forte do Ryu. Ele faz muito isso, o G, depois do frente soco forte e também depois do wheel kick, né? Do quarto de louco chute, aquele chute giratório. Então, cuidado para não tomar esse tipo de whiff punish ensaiado, tá bom? E temos mais aqui o quê? Ah, sim. O V-Trigger 1. Ah, o V-Trigger 1 do G é muito forte, né? Ele. Caramba, ele fica realmente muito forte. Só que tem alguns gaps, tá? Se ele fizer isso aqui, por exemplo. Vamos tentar um outro. Com um suco.
Vamos tentar o com um V-Skill. Esses três são muito usuais, né? Vamos lá. Olha o que a gente pode fazer. Interrompa. Você não precisa levar isso. Shoryu X. Até botão comum corta, dependendo. Aqui, agora foi o... vamos tentar botão comum. Talvez a gente consiga até um crush counter com um chute forte. Demorei pra apertar. E no caso da magia, hein, do V-Skill? Dá pra dar um Shoryu e X ali. Tenho quase certeza. Ops, eu fiz um errado. Deixa eu gravar de novo. Aí, pelo critical, acho que vai passar por cima. Ok, isso aqui. Ah, eu ativei a gravação errada. Pera aí, é o segundo. Ó, se for de pertinho como ele costuma. A gente mete um Shoryuken ali. Deixa eu ver se dá pra mudar um. Comum não dá. Tem que ser invencível. Tem que ser invencível. Depois que o primeiro bater. Inclusive você pode estar até o CA, só que do Ryu vai bater um pouquinho na magia. E não vai ser tanta vantagem. Ó, vai dar pouco dano. Bate um pouco na magia, acaba que não dá o dano total, mas você pode, tem uma lacuna ali, tá? Então, principalmente se ele cancelar os dash punches no meia-lua com chute, no chute giratório, tem lacuna, então você pode interromper com antiaéreo, com botão normal, shoryukens e tal, tá? Agora, uma coisa muito importante que os Gs costumam fazer para se aproximar no V-Trigger, durante o V-Trigger, vou até ligar aqui, ó, fazer uma nova gravação. É isso aqui, ó. V-Skill e logo em seguida o... V-Skill não, é Ryu Kick e logo em seguida... Ó, não dá nem pra fazer nada aqui, ó. Tá vendo? Vou tentar de novo. V-Skill, acabo que me dando mal. V-Reverso acabou me dando mal. Vamos tentar apertar qualquer botão aqui. Ah, ele pode dar um dash e continuar o combo, isso é muito forte. Realmente é true block string, não dá pra fazer nada. Mas se ele se passar mal, se pegar na pontinha, o chute pegar na pontinha, ó, é só a gente dar um pulo neutro. E a gente pega ele, ó, com a boca na botija. Ó, olha que delícia. Vou repetir. Se pegar na pontinha, só dá um pulo neutro. Só dá um pulo neutro nisso. Muito simples de escapar disso, gente. Não caia nisso, por favor. Se ele der o Will Kick no ar e cancelar no V-Skill no ar. Ó, pulo neutro. A gente pega ele na recuperação da V-Skill quando ele cai no chão. Ok? Uma dica muito forte. Peguei o combo, não tem problema. Ok, tô demonstrando várias vezes para vocês verem a distância. Tudo bem? Ele consegue dar um pulo neutro nesse V-Skill dele aéreo, se ele vier com o chute giratório. Tá? Desde que a gente não esteja colado com ele. Tudo bem?
E com isso a gente encerra o nosso Deixando de Vacilar com um G. Espero que vocês tenham gostado. Simone, ó. Você mora aqui no meu heart. Espero que você tenha curtido, não só a Simone, mas todo mundo. E é isso aí, a gente volta na semana que vem com mais um Deixando de Vacilar. Ok? Grande beijo. Fui!